Desligar ele pra vocês verem o negócio. Vou desligar pelo botão aqui mesmo. Porque toda vez que eu ligo, ele faz um barulho estranho. Ó. Tá desligando aqui. Deixa eu desligar. Demora um pouquinho pra desligar, né? Desligou. Agora eu vou ligar aqui pelo DualSense mesmo. Já ligou lá. Aí quando aparece a tela que ele faz esse barulho. Deixa eu mostrar a tela. Agora aí, ó. Tá bom, eu não vou aguentar mais. Tira, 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 caralho. Tira, que eu vou cagar.